Olha! Traz o Edinho! Olha! Oi, pai, eu não sei o que foi por hoje. Oi! Pois vai por aí, tô no de lá já. Olha, mano! Muito colher, meu irmão. Vou demorar a carteira. Traz o Edinho! Não pode, mas eu tô aí, mano. Traz. Olha! Chegou, velho! Ai, vai entrar, João, aí. Ai, ai. Não vai pra entrar, tá? Mãe, eu acho que entra com o pesado, Zé. Capo, mãe. Pra trás aí, pra lá, gente. Ai, não, meu pai. Lasso a sua. Lasso a sua.